Maria, tinha que ser o Diorê. Que menina linda, me apaixonei. Ela é um avião, ai meu Deus, que tentação, adorei. Mas será que ela vai dar moral pro maloca que mora na rua de barro? Que ainda não lançou sua motoca, que ainda não comprou um carro. Que trabalha de segunda a sexta pra garantir o salário. Que sua roupa tá amarrotada por conta do seu trabalho. Mas com fé vou comprar a motoca, conhece a de duas turbinas. Apelidado como meiota que assusta as cretinas. O cartão que foi abandonado se revoltou e tá evoluindo. Nunca snob desacredita do sonho daquele menino. Mas voltando na tese daquela menina que me deixou endoidado. Cabelos longos, da pele branca, ela é morena e o corpo tatuado. Fica sempre meia destacada e seu cheiro esmanja glamour. Tá sempre com o seu combo pronto, degustando do melhor sabor. E ela que se banca, não depende de homem pra porra nenhuma. Colídio Elantra, ela e mais duas amigas maluca. Eu sou favelado, ainda não lancei um carro importado, mas eu tenho papo. Foi assim que eu consegui o contato. Eu te puxei de canto com belas palavras que eu te encanto. Tô te admirando, já faz um tempo e você nem ligando. Ei gata, entra aí, fica tranquila na minha house. É bem humilde aqui, o quarto é à direita, entre fica à vontade. Senta aí meu bebê, eu tenho muito pra poder falar. Conta bancária é humilde, mas tem milhões de motivos pra te amar. Que menina linda, me apaixonei. Ela é um avião, ai meu Deus, que tentação, adorei.